grega, March, a marcha do caçador. Essa dança é uma dança de integração e eu peço aos grupos que convido o público para dançar junto. É uma dança muito fácil. É uma dança do estado da Baviera. Por favor, convide o público. Não tenham medo. É um desafio. É um desafio, é fácil. Vocês vão ver como é fácil dançar. Não podem recusar a dança. Rodrigo não achou ninguém? Ah, Rodrigo, tem a Tânia aqui, ó. Rodrigo. Rodrigo. Todo mundo achou? Não, Paulo, ó, tem um rapaz que tem uma moça. Quem se habilita? Sobrava também? Todos estão com par? Falta uma moça. Tem tanta moça ali, ó. Aí eu faço até 4,47. Aí passa e entra no YouTube. É? É. Fora isso, ele recusa. Passou da medida? Todos estão com pares agora? Ó, que bonito, né? Ok. É. A dança é a marcha do caçador. É uma dança muito fácil, é só caminhado e um pouquinho de valsa. Quem não sabe de valsa, faz o engano a valsa, balança de um lado e para o outro. Ok? Pode soltar a música.